Caros amigos, bem-vindos a mais um Destaque do Dia. Hoje vamos destacar o dia 13 de janeiro de 1942. Neste dia, o piloto de testes alemão Helmut Schenck ejetava-se enquanto testava o protótipo do caça a jato Henkel HE-280, tornando-se assim no primeiro piloto da história a utilizar um assento ejetor. O HE-280 era uma base para experiências da nova tecnologia do motor a jato, tendo sido construídos apenas 9 unidades. Os resultados obtidos com essas experiências seriam depois utilizados no desenvolvimento do ME-262, o primeiro caça a jato 100% operacional da história. Dentre as muitas inovações do HE-280 estava o seu assento ejetor, que permitia ao piloto ser literalmente cuspido para fora do cockpit em caso de falha grave no aparelho. Até então, os pilotos dos caças eram obrigados a manobras perigosas para saltar de aparelhos em queda, resultando quase sempre em ferimentos graves durante o processo. Os pilotos tinham que, primeiro, tirar o cinto, segundo, abrir o cockpit, terceiro, guinar o aparelho e torcer para a força centrífuga cuspi-lo para fora de um avião descontrolado e muitas vezes em chamas. O assento ejetor foi uma verdadeira revolução no campo da aviação militar, mas só passaria a ser amplamente utilizado após o fim da guerra.